Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Os anúncios do governo de transição aqui no CCBB em Brasília foram feitos hoje pelo futuro ministro da Justiça e da Segurança Pública, Sérgio Moro. Ele disse que o COAF, o Conselho de Controle de Atividades Financeiras, deve ser transferido do Ministério da Fazenda para a estrutura do Ministério da Justiça. Segundo Moro, a mudança se faz oportuna por se tratar de um órgão estratégico de inteligência e combate à lavagem de dinheiro. Ele disse ainda que o objetivo dessa transferência é fortalecer e melhorar a estrutura funcional do COAF. O futuro ministro também falou sobre a Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas. Segundo ele, parte da estrutura referente ao atendimento a dependentes químicos deve ser transferida para o Ministério da Cidadania. E hoje à tarde, na entrevista coletiva, Sérgio Moro anunciou os nomes que vão assumir o COAF e a Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas. Vamos ver quem são eles. O Conselho de Controle de Atividades Financeiras, COAF, será presidido por Roberto Leonel. Ele é auditor fiscal e trabalha na área de inteligência da Receita Federal. Leonel comanda o Escritório de Pesquisa e Investigação da 9ª Região Fiscal em Curitiba. Já a Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas, a SENAD, será comandada por Luiz Roberto Beggiora. Ele é procurador da Fazenda e atua na Procuradoria da Fazenda Nacional no Paraná. Beggiora já chefiou o Departamento de Gestão da Dívida Ativa do órgão. Os pesquisadores estiveram no Pará e na Bahia entre julho de 2017 e junho deste ano. Esses estados concentram mais de 90% da produção brasileira de cacau. De acordo com o Ministério Público do Trabalho, desde 2010 foram resgatadas nessas regiões 83 pessoas em situação análoga à escravidão, 22 só em 2018, entre elas menores de idade. Números que se alinham aos últimos dados do IBGE sobre o tema. Em 2014, um estudo indicou que 8 mil crianças e adolescentes trabalham em plantações de cacau no Brasil. O relatório destaca que o trabalho infantil nas regiões produtoras de cacau cresceu 5% em 10 anos, apesar da tendência de queda no uso da mão de obra infantil em outras atividades. A principal causa apontada é a forte desigualdade entre o topo e a base da cadeia produtiva. Em 1980, o valor pago aos agricultores representava até 16% do preço de uma barra de chocolate. Em 2014, caiu para 6%. O estudo levantou que três empresas ficam com 97% do cacau. Todas terão que dar explicações ao Ministério Público. O comércio hoje de cacau e chocolate, a gente está falando aí de uma receita de 110 bilhões por ano. É muito dinheiro e que não é distribuído para quem realmente precisa na ponta. Então, identificar quem é que está lucrando para que assuma responsabilidades e obrigações de promover o trabalho decente na base da cadeia. Aos poucos, a economia vai ganhando força. O resultado do PIB, o Produto Interno Bruto, do terceiro trimestre, mostrou um crescimento de 0,8% na comparação com os três meses anteriores. Em relação ao mesmo trimestre do ano passado, o desempenho é ainda melhor, um crescimento de 1,3%. No acumulado dos últimos 12 meses, o PIB registra alta de 1,4% e de janeiro a setembro de 2018 subiu 1,1%. O resultado do terceiro trimestre mostrou que a indústria voltou a subir. A agropecuária manteve o índice positivo. O melhor resultado ficou com o comércio. O crescimento do PIB deve-se ao crescimento da demanda interna, principalmente pelo consumo das famílias, influenciado aí pela melhora do mercado de trabalho, né, tanto crescimento de ocupação de emprego, tá, como crescimento da remuneração média. Os analistas apostam que no último trimestre desse ano o PIB deve continuar crescendo. Já em 2019, ele vai ganhar
mas um impacto positivo, provocado pela mudança de governo e a nova política econômica. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.